não tem que incentivar a arte de uma necessidade. Bom, galera, muito obrigado a todos que ajudaram, deram sua atenção. Aqueles que quiserem encontrar arte, fizeram dicas no Facebook ou Instagram, é só pesquisar. Pagando Improviso, Pagando Improviso, Facebook, Instagram. Fiquem com Deus, uma boa viagem a todos. Thank you.